Galera, como vocês estão? Aqui é Davi. Prenda aqui, a internet tá falhando. Pronto. Estamos aqui no Sobreviva 99 noites na floresta. Eu vou começar cortando aqui as árvores. Ai, que estresse. Pegar comida. Primeiro eu vou cortar as árvores. Olha, tem carvão, hein? Um brinquedo descendo. Vou ver se a gente consegue. Pegar baú. Pega aqui. Pega a bandagem. Pronto. Olha que já apagou. Pegar aqui. Não vou ficar melhorando as bancadas por agora. Já anoiteceu. Cadê o monstro? Ixi, cadê ele? Olha ali, ó. Olha ele aqui, ó. Me mostra aquele pulinho. Meu cabritinho. Chegou o comerciante de peles.
Vem, pega, pega. Pega aqui. Pega. Comer comida pra ficar forte. Eita, ficou de noite. Pega, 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 pega. Pega, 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 pega. Pega madeira pra evoluir. Amanhece logo. Nível 4, pronto. Agora eu vou fazer. Pega. Amanheceu finalmente. Pronto. Vou fazer um mapa. Onde eu botei? Xuxu. Cadê? Pega, mano.
Eu vou atrás da criança. Morri não. Eu morri. Espero que vocês tenham gostado. Fui, tchau.